Bem-vindo à última cidade segura da Terra. O único lugar que o viajante ainda consegue proteger. Levou séculos para ser construída. Agora, cortamos cada dia que aguenta. E essa torre é onde vivem os guardiões. Legal, a gente chegou então aqui na Praça da Torre. Vamos dar uma volta e ver o que tem por aqui, né? Fale com o Banshear 44 para encomendar entregas de armas na armafeira. Dê uma olhada. Você agora possui fundos em sua conta. Pressione para acessar seu menu. Vamos Mantenha ver. Isso com óleo, guardião. No caso aqui é inventário, né? A gente tem o Lumion. Ok. Vamos falar com o Banshear pra ver. Nossa, tem muita Vamos notificação. Vamos botar você de volta no páreo. Requer level 38. Aqui são as encomendas. Não deixe para tanto tempo da próxima. Nossa, tem muita coisa aqui piscando, né? Eververse, uma empresa familiar da Fundação à Operação. Pode ser que tenhamos algo para você. Olha, tem coisa aqui para mim mesmo. Ah não, você quer adquirir prata, é isso? Claro. Não, é pra mim mesmo. Opa, não, isso não. Ah, agora já foi. Boa sorte lá fora. Vamos ver aqui o que a gente ganhou. Uma caixa de tesouro do Eververse para celebração da Era do Triunfo. Grande chance de conter um item que você não possui no momento. Vamos apertar o X. Legal. Um croma para pôr na armadura, né? Pó prateado. E veio também uma dancinha. Olha! Então, vamos colocar. Guardião. Me ajude, guardião. Ele é bom. O viajante escolheu. Depois eu falo com você. Vamos ver primeiro aqui. A gente tem que falar com a Ikora, porque eu sou um arcano, então... Alguma coisa pode lhe ajudar? Fale com Ikora Ray. Receba as boas-vindas da torre. Hoje você começa seu treino empunhando a luz contra a inquietável mandíbula da treva. E eu serei o seu guia nesta jornada. Imaginei que você cuidaria disso. Sabia que você cuidaria disso. Ela me deu um presente aqui. Te vejo nada. Por aí, guardião. Vamos ver aqui. Esse daqui é mais forte. Ok. Eu vou travar esses itens aqui de início. Beleza. Agora nós temos que falar com... Claro demais. Ah, agora o Banshear. Guardião.
Guardião. Para escolher uma arma, fuzil automático, fuzil de pulso, fuzil de batedor, canhão de mão. Fuzil automático, né? Até a próxima vez. Vamos equipar a arma. Legal. Falha o básico. Esquadrão Trovão Vermelho, aqui é a Ikora Rei. A resposta à sua pergunta é... Só se você acreditar. Vamos ver aqui. Como vai, Arthur? Amanda Holiday. O que acha disso? Ascensão Arcana. Recupere sua nave. As naves da classe Arcana sempre foram resistentes. É uma pena o que aconteceu com o motor de dobra. Ainda assim, você tem sorte de não ter explodido durante a decolagem. Consiga sua nave. Consertada pelo estaleiro da torre, esta espaçonave está em um estado muito melhor do que a chegou, do que chegou. Né? Você conhece mesmo. Beleza. Ei, não deixe nada acontecer com essa sua nave. Pode deixar. Agora a gente tem que falar com outra pessoa aqui para começar a jornada, né? Então vai pra lá que vai pra cá. Não. Ah, desce. Olá, gente. Encerrar contato com o Major Fiônico na. Não fazia sentido. Ele disse. Dane-se ele. Vamos falar aqui com o Zavala. Precisa de equipamentos novos? Fale com Zavala. A Holiday é uma técnica habilidosa. Sua nave está restaurada. Infelizmente, o relatório dela constata que ela está com um motor de que está sem um motor de dobra. Precisamos que você retorne ao cosmódromo e encontre um substituto. Reporte. Ok. Vamos lá. Seja firme, guardião. Sim, senhor. Precisamos da sua ajuda. Quando você tiver terminado na torre, aperte quadradinho, quadradinho e segura o Y para subir a órbita. Legal. Vamos ver se tem alguns contratos pra gente fazer. Não tem como passar por aqueles túneis e sair inalterada. O que você espera de mim? Sendo biológicos. Tenho autorização para transmitir com... Presente. Vamos ver. Derrote 3 guardiões. Preste assistência aos seus companheiros de equipe ajudando a derrotar 10 guardiões. Derrote 5. Ixi. Não tem nem como, né? Cumprir já, esses guardião. Contratos aí. Verificando ok. Contratos disponíveis. Ir para a órbita. Arma feira. Novas armas chegaram. As fábricas de armas da última cidade fizeram suas entregas semanais em apoio à torre. O armeiro Banshiro 44 tem novos prototipos de armas para serem testados. E os quartéis-mestres da Vanguarda e do Crisol atualizaram seus inventários. Ok. Inauguração do EVerso. Disponível agora na torre. O EVerso agora está aberto para negócios. Dê uma passada por lá para ver os itens únicos que Tess Everis tem para vender. A Era do Triunfo. Ok. Beleza. Vamos abrir aqui o menu para ver o que está piscando ali. Aprimorar. Um pulo. Legal.
Apesar que eu queria usar o Heliomante, mas não tem nível ainda. Vamos ver aqui destino e ver o que está nos reservado para nós. Engraçado, tá piscando aqui na torre, mas... Bom. Vamos lá. Restauração Antiga Rússia. Volte ao território dos decaídos e casse peças para restaurar a habilidade de viagem interplanetária da sua nave. Vamos lá, então. Sobrou tão pouca coisa aqui. Os decaídos estão saqueando tudo. Tivemos sorte de encontrar essa nave. Um guardião não pode fazer muito em defesa da cidade sem uma. Mas ela precisa de um motor de dobra se quisermos lutar além da Terra. E aquele cosmódromo é o único lugar que conheço no qual podemos encontrá-lo. Sobrevivemos aos decaídos uma vez. Podemos sobreviver outra. Uma nave guardiã foi derrubada recentemente aqui. Se os decaídos não chegarem nela, deve ter peças que possamos recuperar. Oh, tem um carinha ali jogando ainda. O sistema de aviônica da nave está completamente catatônico, mas posso recuperar as últimas transmissões. Eles conseguiram restaurar uma central de comunicações aqui. Descendo pelos túneis abaixo, deveríamos dar uma olhada. Beleza, vamos lá então. Descer os túneis. E esse aqui é o pulo que a gente desbloqueou. Já dá pra dar uma planada. Ai. Um mapa de toda a área. Carinha que tá fazendo a mesma missão que a gente. O que precisamos mesmo é encontrar um motor de dobra, então poderemos saltar para qualquer planeta ou lua, ou quase qualquer um. Nossa única esperança está onde encontramos a nossa nave. Vamos ter que voltar. Encontre um motor de dobra. Vamos lá. Volte à Doca 13 e capture um motor de dobra. Interplanetário para sua nave. Vamos sair daqui. Caraca. Tem um negócio brilhando aqui. Ok, voltamos. Procurando o motor de dobra. Má notícia. Já está nas mãos dos decaídos. Não seria fácil, né? Espero que esteja pronto para isso. Você entrou em uma zona da treva. Se você morrer na uma zona da treva... não deu pra ler.
Foi tudo. Opa! Agora vamos tirar 12 e vamos pra cima dele. Vamos, segura ele. Eu não vou morrer por esse bichinho. Fale com os Avalas. Você acabou de matar um Arconte. E nós conseguimos um motor de dobra. É, legal. Recompensas da sua atividade. Olha. É. Legal. Vamos continuar aqui. E chegamos à torre. É, antes de falar com o Zavala, vamos aqui no nosso amigo Cryptoarch. A época quando a noite brilhava mais na. Beleza. Ahá. Decifrar uma bota. Até a próxima vez. Vamos ver se a gente pode usar, né? Aqui tem a nova arma. Tem a luz maior. E a gente tem que chegar a level 4 para poder usar, então. Olha só os caras, mano. Nossa, eu quero muito essa armadura aqui. Das ruínas de Caracas. Eles estiveram lá durante o colapso. Vamos lá falar com o Zavala. Aquela equipe vai longe. Identificação, pessoal. Chegamos, Zavala. Prepare-se para mais. É, nada restou além da queda. Fale com Zavala. Você só começou a sua carreira e já matou um Arconte. Impressionante. Vamos ver se consegue manter essa tensidade. Vou lhe mandar de volta à ação. Os decaídos reforçaram a posição deles nos complexos terrestres e joviano do cosmódromo. Investigue as áreas e volte para reportar. Ok? Reporte. Beleza. De volta ao front, guardião. Investigue as fortificações. Algo que lhe interesse? Bom, acho que dá tempo de fazer essa missão aí. Tenho uma boa impressão sua, guardião. Obrigado, Ikora. É, eles moram ali. Verificando contratos, guardião. Vamos ver se tem algum contrato aqui. Verificando registros. Não. Até mais. Tudo bem. É, vamos voltar para a órbita.
Beleza. Vamos aqui, a escuridão interior, antiga Rússia, investigue relatos de um poder oculto aprisionado nas estações da matriz do cosmódromo. Beleza, vamos lá. Ok, o observatório celeste está do outro lado da estrada e cercado por decaídos. Bem, estarei pronto quando você estiver. Beleza, eu estou pronto, bora lá. Vamos ver seu observatório aí. Aperte. Avance para os domos da velha matriz e encontre o que os decaídos estão protegendo. Ok. Vamos lá. Sabe, este lugar deve ter sido incrível antes do colapso. Milhares de humanos a bordo de naves da colônia, indo construir cidades distantes. E agora os decaídos ficam perturbando os seus restos. Ó, tem um carinha ali level 7. Ainda tem bastante gente jogando Destiny 1. Subindo a colina, o prédio com radar. Esse é o Observatório Celeste. Tem um item bem ali, ó. Já era. Vambora. Entramos. Esta era uma das velhas estações da matriz do Observatório Celeste. Uma conexão com as colônias da Lua. Sem saída. Os decaídos selaram este portão. Consigo abrir? Por favor, fantasma, abra aí. Os decaídos não queriam ninguém entrando ou saindo. O que é isso? Tem muita movimentação adiante. Eu tenho um mau pressentimento. Só você? Não pode ser. É a colmeia. Vai, carrega, carrega! Caraca.
feiticeira aqui. Se vir algo levitando lá, dá tempo. Ela lá. Vamos queimar essa bruxa. Ela tá ali, ó. Já era. A colmeia não vem até a Terra há séculos. Aquela feiticeira veio da Lua. Achei que tivéssemos contido eles. A treva pode estar bem mais perto do que imaginamos. Bom, pessoal, eu agradeço aí a quem assistiu. Essa foi a segunda missão. E espero vocês no próximo vídeo. Um abraço aí.